Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Hello, gente! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog de final de semana e dessa vez um final de semana muito especial. Viemos passar o nosso final de semana num chalé em Rancho Queimado, uma cidade que fica mais ou menos aí uns 60, 70 quilômetros de Floripa. É na serra, tá bem friozinho e a gente vai vlogar tudo pra vocês, vai levar vocês com a gente. Então se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve aqui no canal se não for inscrito e deixa o teu like nesse vídeo. E bora aproveitar esse final de semana com a gente. Acabamos de chegar aqui na Morada Rio, pelo que a gente viu é lindo, a gente já tá apaixonado pelo espaço e eu vou aproveitar para fazer o tour com vocês enquanto a gente ainda não bagunça, né? Nossas bagunças estão todas aqui no cantinho. Então a porta de entrada é aqui na minha direita e a primeira vista que a gente tem aqui é a mesa com essas cadeiras que são lindíssimas e essa vista maravilhosa. O Rafael e a Marília foram uns fofos, deixaram um recadinho pra gente com um vinho, deixaram também uns queijinhos pra gente, damasco, castanhas, uma geleia, tudo uma forma de demonstração de carinho, né? E aí a cozinha super bem equipada, né, gente? Geladeira, cooktop, aqui dentro a gente já deu uma olhadinha, né? Tem tudo que vocês possam imaginar, assim, super completinho em relação a louças, panelas, utensílios, tudo 100%. A decoração lindíssima. Cozinhar com essa vista, assim, sinceramente, não deve ser coisa muito difícil. Olha as lavandas, que coisa mais linda. E aqui a gente tem o espaço, o fireplace ali, que a gente pode fazer um foguinho depois. Hoje não, né? Mas enfim, quando não estiver mais chovendo, acho que deve ser muito legal aproveitar ali com a vista. Aqui, né, forno, micro-ondas, todos os utensílios de taças também, bandeja. Até aqui alguns itens que a gente pode precisar, eles deixam, sabe? Filtro de café, papel alumínio, kit de primeiros socorros. E a parte mais linda de todas, o nosso quarto. Tadã! Tem lareira também. Então uma lareira fica aqui, com essa vista maravilhosa. Imagina acordar de manhã e ficar aqui, ó, com os dois botões no cafezinho. Essa cama maravilhosa, que amanhã eu quero acordar super tarde. Vocês acharam que era só isso? Acharam que era só isso? Não é só isso. Ai, meu Deus. Tcharam! Tcharam! Olha que lindo! Enfim, uma banheira maravilhosa, com uma clarabóia, que chama isso? Com uma clarabóia pra gente ver as estrelas quando não tiver as estrelas. Uau! E esse espaço aqui tem até roupão, eu não trouxe meu roupão, tem um roupãozinho aqui. Lugar pra gente colocar as nossas malas, esse espelho lindíssimos. Eu adorei que tem aquecedor de toalhas, isso é ótimo. Achei muito legal, acho que lugar assim super combina, porque aqui é super úmido, tem cobertor, então não vamos passar frio. E olha que coisa mais linda! Esse banheiro, gente do céu, que lindo. As toalhas, secador de cabelo, tem até um difusor de cachos ali, essa moça aí pensou em tudo. E aqui, né, o reservado. Isso aqui não precisa mostrar, né? Mas enfim, tem também. Duda está tomando uma cervejinha, acabou de fazer fogo na lareira, já tá bombando. E nós estamos comendo queijinhos e eu já servi vinho. Eu vou começar a tomar um vinho, o Duda disse que vai tomar cerveja primeiro. Fizemos um pãozinho de queijo, eu vou comer com doce de leite, porque a dieta nesse final de semana ela vai com Deus. Foguinho na lareira e a gente tá vendo o último vlog do canal, porque o Duda ainda não tinha visto. Never stop as we shout from the top.
Tomamos um banho de banheira, acabei de fazer o meu skincare. Olha que delícia esse roupãozinho que eles têm aqui. Muito gostoso. Nossa, eu tô querendo olhar a etiqueta pra ver onde é que eles compraram, porque eu quero um igual. E o Duda tá lá atrás, preparando o nosso jantar. Hoje vai ser o dia que o Duda vai cozinhar e amanhã vai ser eu que vou cozinhar. Hoje o Duda vai fazer um fettuccine com... É filé isso, amor? Filé, um molho de gorgonzola. Eu não sei se é filé ou entrecô, mas é uma carne com gorgonzola, com molho gorgonzola. Muito bom dia, vlog! Sabadamos por aqui. Acordamos, eram umas 6 da manhã, depois a gente dormiu de novo, acordamos às 8. Esse dia bem frio que dá pra ver de longe, né? A gente, depois, às 6 da manhã, a gente abriu aqui as cortinas, ainda tava escuro, e aí depois a gente acordou com a claridade do dia. Duda tá aqui tomando um cafezinho que eu acabei de passar e a gente tá fazendo o nosso café da manhã. Estamos assando pãozinho de queijo, estamos preparando o café da manhã pra decidir o que a gente vai fazer hoje. Mas assim, os planos são fazer vários nadas. Tomamos nosso café, agora eu tô aqui na cama, fazendo nada. E aí, o que você tá fazendo, amor? Eu estou passando arquivos do celular pro computador para começar a editar os vídeos. Eu tô gravando pro vlog. Amigas, olha só, preciso falar, ter um papo sério com vocês. Eu gosto muito de fazer os vídeos aqui pro canal, amo fazer os vlogs, amo essa troca que a gente tem, vocês são minhas amigas, isso eu gosto muito de fazer, mas eu preciso dizer pra vocês que isso é um trabalho pra caramba. E inclusive, olha só, onde eu estou e estou trabalhando pra vocês. E hoje eu descobri que 45% das pessoas que assistem o canal não são inscritas. Então eu quero pedir pra você que ainda não se inscreveu no canal, se inscrever. E se você ainda não deixou o like nesse vídeo, deixa teu like, isso é uma forma de me ajudar pra caramba, tá bom? Conto com vocês. Demora menos de 1 minuto pra fazer isso. Tô de olho, hein? Vou contar como tá sendo a nossa rotina aqui. Sai da cadeira, vai pra cama,
sai da cama, vai pra cadeira, sai da cadeira, vai pra cozinha comer. Sai da cozinha, vai pra cadeira, bota a linha, vai pra cama. Gente, agora, bom, eu não tenho horas porque eu tô sem relógio, mas agora são 12h39. Eu tô simplesmente amando estar aqui a cada minuto. Agora eu comecei a ler, os arquivos ali estão transcodificando no computador, lavei uma loucinha, eu tô amando ficar sem fazer nada. E o Duda não aguenta mais, ele já viu o vídeo, ele já mexeu no celular e ele tá tendo um ciricutico porque ele tá entediado. Acreditem numa coisa dessa? Eu vi que tem uns morros lá, ó. Eu acho que eu vou fazer uma trilha lá em cima, lá. Fica bem à vontade. O que tu acha, mano? Eu acho que pode ir, inclusive agora. Tá Me 6 deixar graus. aqui com o meu livrinho em paz, na paz, que eu quero fazer nada. Enfim, a gente tava pensando, inclusive, em dar uma volta na cidade. A cidade, desse tamanho, né? Mas é o interior aqui, enfim. E fica, tipo, uns 10 minutinhos daqui, pelo que a gente acha. Mas tá tão friozinho que a gente tá com preguiça. E a gente pensou em almoçar na cidade, só que agora já é 12h39 e a gente não tá com um pingo de fome, porque a gente comeu super bem no café da manhã, a gente tomou café da manhã às 10 da manhã. Então eu acho que a gente vai ir mais tarde. E enfim, vamos pesquisar em algum lugar pra gente ir, algum café, alguma coisa assim. E aí quando for umas 4 da tarde, mais ou menos, a gente pretende ir conhecer a cidade. Daí a gente leva vocês com a gente. Mas por enquanto, as atualizações são essas. Estou fazendo vários nadas e estou amando, era tudo que eu precisava. E é merecido, né, gente? Do tanto que eu trabalho, do tanto que eu me estresso durante a semana, só preciso, ó, ficar na paz de Deus. Ela tá dando a volta. 10-0 na vaca. Ó, ameaçou dar com o balde na cara dela. Também. Ó, tchau. Tchau, cara, eu vou me embora daqui. Ai, coitado da chuva, que tinhosa, ó. Meu Elas não querem Deus essas do duas céu. 10-0. Na chuva, com 5 graus. Ó, olé! Olé! Ó, jogou o balde na cara. Jogou o balde na cara do bicho, cara. E a outra? É outra tá ali, ó. Mas é pra elas entrarem no galpão? É, Maria já entrou, mas aquelas duas não querem saber de entrar. Vai E atrasar. ele foi embora, coitado. Agora, quero ver pegar agora. Oi, gente, já estou pronta. Vamos dar uma voltinha no centro de Rancho Queimado, que fica exatamente 5 minutos daqui. A gente vai numa padaria, uma cafeteria, enfim, que tem ali no centro da cidade. Tomara que seja gostosa. E, gente, não tenho nem roupa pra esse frio. Eu botei uma básica por baixo, essa malhazinha, e vou levar minha jaqueta de couro. Só que a minha jaqueta de couro é justa, então eu tô meio ensacada, sabe? Enfim, mas vamos ter que lidar com esse frio. Eu e o Duda, a gente tava entretidos olhando uma pessoa ali que tava tocando as vacas. E a vaca tava dando trabalho pra ele. Vou colocar umas imagens aí pra vocês verem. Pra sair aqui da casa, a gente tem que abrir essa porteirinha. E, gente, é uma estradinha bem estreita e super alta. Eu morro de medo. Mas assim, ó, de querer ir a pé ao invés de ir de carro, de tanto medo que eu tenho. Olha os passarinhos, que lindos. Eu não vou ficar falando na frente dele que eu tenho medo, né? Mas eu me mato de medo. Ele sabe que eu tenho medo, mas não é o momento pra eu ficar falando que eu tenho medo. Mas ontem, quando a gente subiu aqui, menina, cheguei a ficar enjoada. Eu morro de medo de morro, gente. De carro, no morro, essas coisas assim, sabe? Enfim. Nossa, tem uma vaca ali. É aquela lá? Olha, Olha a vaquinha! o terneiro, né? Você viu que de noite fica tudo aceso, essas luzinhas assim, ó.
Estamos aqui na pracinha da cidade de Rancho Queimado. E já acabou. E tá bem frio. Tinha uma feirinha aqui, pelo que a gente viu, mas eles já estavam desmontando tudo. Então a gente chegou tarde demais. E o termômetro tá dizendo que tá 6 graus. Tá ainda chuviscando um pouquinho. Tá bem frio. Mas aí tá visto, né? A praça da cidade. Agora a gente já vai voltar, né? Vamos dar passeada, né? Vamos dar uma passeada. Tem 2 ruas. Outra coisa mais fofinha aqui. E é tudo colonização alemã. Então, assim, dá pra ver pelo estilo, assim, que é bem típico alemão mesmo. E a nossa casinha lá em cima. Vamos todo esse trajeto para subir. As nossas amigas vaquinhas, terneirinhos, estão... Ah, ele tava lá em cima hoje de manhã, esse. Oi, pessoal. Olha que brabo esse aqui. Oi. Nossa, que brabo. Você não tá com frio, não? Ai, que fofinho. Olha, gente, a estrada tem que ir tudo por ali, lá até subir. Chegamos agora há pouco lá do centrinho de Rancho Queimado. Eu aproveitei para gravar um vídeo para vocês respondendo algumas perguntas. Acho que não vai ter saído ainda no canal, vai sair na semana que vem. Mas, enfim, tava muito frio, gente. E a gente chegou, imediatamente já ligamos o ar-condicionado. A gente tá aqui, ó, na coberta. E agora acho que a gente vai fazer uma pipoca, ver um filme que a gente começou a assistir ontem, mas... dormimos. Eu dormi acho que nos primeiros 5 minutos do filme, o Duda disse que dormiu logo em seguida. E aí o que a gente achou engraçado é que, eu não sei se vocês já assistiram Virgin River ou como é que é o nome daquela outra série que eu comecei a assistir, Doces Magnólias. Mas parecia que eu tava num filme, numa série dessas, assim, porque a cidadezinha é bem pequenininha, tem 2, 3 ruas. E era muito engraçado que todo mundo se conhecia. Eu e o Duda, a gente... foi na cafeteria ali, né, que eu mostrei pra vocês. A gente tem uma característica que a gente fica em silêncio, assim, ó, comendo só pra escutar a fofoca dos outros. A gente gosta de prestar atenção na conversa das outras pessoas. E aí o mais engraçado é que nesse meio tempo começou a chegar gente. E todo mundo se conhecia na cafeteria. E aí um ia entrando no assunto do outro, e falando da academia, e falando da cafeteria de não sei quem. Da loja de alguém. Dos passeios de moto, que eles andavam de moto, enfim. Assim, a gente ficou prestando atenção como se a gente conhecesse as pessoas, né? Mas enfim, não conhecíamos. Aí o Duda foi no posto, né, mano? Mesma coisa, todo mundo se conhecia. Sim, tipo, todo mundo se conhecia. Daí a primeira pergunta que o dono do estabelecimento lá do café fez pra gente era: vocês não são daqui, né? Vocês são de onde? Tipo, nitidamente dava pra ver que a gente não era dali. Mas muito legal ali, o centrinho muito lindo. E... pelo que a gente percebeu, assim, a Morada Rio, que é onde nós estamos hospedados, não sei se de fato pertence a Rancho Queimado, mas é do lado de Rancho Queimado, né? Ela não fica dentro da cidadezinha. Fica o quê? 3 quilômetros. 3 quilômetros de distância. Mas enfim, vamos fazer a nossa pipoquinha e assistir o filme, né? Jesus, Ma, you're like the feds, but you got eyes everywhere. There's no secrets from your mother. Not in Jersey.
Se tivesse ruim, ia falar? Não, mas tá bem bom. Jordana Dutton. Yellowstone. Ela tá descendo o muro da Vossa Velina. Bom dia, amigas. Domingamos aqui, nesse lugar que tá uma paz. Hoje o sol saiu, céu azul, coisa mais maravilhosa do mundo. A gente vai ficar até o meio-dia, né? Ao meio-dia a gente faz check-out. Agora é cedinho ainda, umas 8 e pouco da manhã. Eu vou fazer um tour aqui na parte de fora pra vocês verem. Essa aqui é aquela porteirinha de acesso que eu mostrei pra vocês. Aí aqui é a parte externa. Ali embaixo aquela estradinha que a gente subiu, né? Que eu mostrei pra vocês de carro. Faz tipo um zigue-zague, né? Lá naquele portão... Lá é por onde a gente entra e a gente vem fazendo todo esse caminho, assim, em zigue-zague, até chegar aqui, né? Aqui também tem umas lavandinhas plantadas, olha que coisa mais linda. Aí, deixa eu mostrar pra vocês aqui a vista da frente da casa. Tem esse deck aqui enorme. Bem legal, tá um pouquinho úmido, né, por conta do tempo. Aí é bem lindo assim, ó, de fora. Aí aqui tá um pouco bagunçado, né, gente, mas enfim, a banheira e tal, que vocês conhecem. E aqui o quarto e a cozinha. Aí tem mais aquele espacinho ali do lado que tem o fireplace. Que a gente acabou não usando, né? Bora? Oi, amigas! Já estamos nos despedindo
rapidinho desse lugar. Eu acabei não mostrando pra vocês, mas a gente deu uma geral, lavamos todas as louças, deixamos tudo como a gente encontrou. Eu dei uma varridinha no chão, né? E eu acho que até uma dica pra vocês, sempre que vocês forem em Airbnb, a gente nunca pode esquecer que o Airbnb, querendo ou não, é a casa da pessoa, né? Então, pra que a gente sempre deixe do jeitinho que a gente encontrou, que é diferente de hotel, né? Então deixem tudo o mais organizado possível, assim, o mais limpinho. Tirem os lixos, que acho que foi isso que a gente fez. Deixem as toalhas já num cantinho ali, porque o pessoal vai higienizar, enfim. Essas são as minhas dicas. E a gente já tá de saída, estamos colocando as malas no carro já. Só falta essa. E é isso. Depois a gente se fala. Making off aqui, ao vivo. Foto da foto. Vai lá, se posiciona lá pra eu ver. Hora de dar tchau. Não quero dar tchau. Abre o vidro. Deixa que eu abro. Eu ia abrir. Dá tchau pras meninas. Tchau pras meninas não, né? Nossa, tá muito frio, gente. Eu tô só com essa malha, não botei nada embaixo. Tô congelando. Eu já vou entrar e botar minha jaqueta. Agora, a gente vai aproveitar que a gente tá aqui e vamos conhecer um lugar bem bacana. Logo mais vocês... Ai, vamos ver! Ela foi ali abrir porque eu fui sair com o carro e a porta, o vento começou a abrir. Então bora. Ô, porteira! E agora? Será que ela vai conseguir fechar? Uma hora depois. Deixa eu ver aí, moça. Vai! Eu consegui colocar mais fotos, só até aqui tudo Segura bem, aqui. né? Acho que prendeu também. Sim, mas é isso. Tá ótimo. Saímos da Morada Rio, já estamos na estrada. Nós íamos conhecer um lugar que abriu recentemente aqui, que é uma plataforma de vidro. Como é que é o nome do lugar? Mirante Alto da Boa Vista. Enfim. Mas, sinceramente, ela fica fora do nosso caminho. E aí a gente foi olhar e é R$60 por pessoa pra acessar a plataforma e é só uma vista. Assim, acho que deve ser lindo, mas hoje a gente decidiu não ir. Então a gente tá voltando pra casa, digamos assim. Mas no caminho pra ir pra nossa casa tem um shopping que se chama Continente Shopping, que a gente gosta. Faz muito tempo que a gente não vai. Eu acho que a gente vai dar uma passadinha lá pra dar uma passeada, né? Completar o passeio. Agora... Sim. Oi? Nós fomos uma vez. A gente foi uma vez só, pelo que a gente lembra era bem legal. Enfim, passear, né? Curtir. Agora é 1h da tarde, aí a gente de repente vai almoçar pelo caminho, enfim, estamos decidindo. Mudanças de planos, ao invés da gente ir no shopping, o Duda teve a ideia de me trazer aqui no Passeio Pedra Branca, que fica na Palhoça, porque eu ainda não conhecia. O Duda já tinha vindo aqui uma vez com um amigo dele e, nossa, gente, muito lindo aqui. É mesmo estilo do Passeio Primavera, que eu já mostrei pra vocês aqui no canal, eu acho. Do Passeio Sapiens, que a gente foi conhecer esses tempos. É a mesma empresa, o Duda falou, né? Mas aqui tem bem mais opções, né? Bem maior. Bem maior mesmo. A gente, pelo que eu vi, assim, dizia cidade universitária. Não sei de fato se tem alguma universidade aqui, mas tem vários prédios aqui, é bem maior e tem muito mais lojas. O espaço é muito lindo e tem um parque, pelo que a gente viu, aqui do lado, assim. Então, muito legal. Quem tiver pela região, quem vier, acho que é um passeio que vale a pena conhecer. E a gente tá com fome. A gente tava dando uma olhada nas opções e acho que agora a gente vai comer um hambúrguer, né? Pra finalizar o final de semana.
Onde que ele tá? Por que tu tá pegando o rabo dele? Mia, deixa o rabo do mano. Ô, Sapeca. Ó. Ih, Flake, tá querendo pegar seu rabo. Meu Deus, filha, tu tá tirando, estragando o cobertor. Mia, tá se escondendo? Nossa Senhora. Ó, ó. Ô, tadinho, filha. Doeu.